Olá pessoal, você que está assistindo esse vídeo que é promovido pela SP, Grupo SP Ar-Condicionado Automotivo, você que tem o compressor parou, quer saber um pouco mais sobre o seu compressor, vamos lá? Aqui acima do compressor temos aqui a embreagem, peça muito importante, diria que é uma das peças principais. Logo abaixo temos a polia ligada numa correia girabrequim para transmitir a força assim que o compressor for atracado. Aqui embaixo da polia temos o campo magnético que é responsável por atracar o compressor magneticamente assim que você aciona um botão, tá? Aqui temos o compressor, tá? A parte superior do compressor que é composta de eixo e rolamentos muito importantes. E aqui na parte de baixo temos o que? Camisa e pistões, diria que é o coração do compressor. Por quê? Porque esse pistão gera pressão e se tiver uma fissura aqui, qualquer tipo de folga, essa pressão não vai ser alcançada. Vai gerar uma folga e esse compressor não vai trabalhar, não vai ter o mesmo rendimento. Por isso, na hora de fazer essa manutenção, você deve ligar para 011 2364 7388 ou 011 2364 7488 para ter acesso às melhores informações, os melhores orçamentos. Traga o seu compressor para cá, conheça os profissionais da SP, conheça a capacidade técnica, vem fazer com quem conhece, vem para a SP, empresa idônea, que trabalha com ética e moral. Traz o seu veículo para cá. Por agora, muito obrigado, valeu pessoal, até mais, tchau, tchau.